3, quem achou? Amém. Aleluia. Versículo 19. Arrependei-vos, pois, e convertei-vos, para que sejam apagados os vossos pecados. E venham assim os tempos de descanso pela presença do Senhor. Fala conosco, Deus. De maneira direta, objetiva. Hoje é culto de arrependimento. É culto onde precisamos, Senhor, não rasgar as nossas vestes, mas rasgar o nosso coração. Olhar para nós e ver que sem o Senhor nada somos. E precisamos de Ti. Em nome de Jesus. Amém. Amados, o mundo espiritual é regido por leis. Leis essas que interferem no mundo natural. Leis essas que têm muito a ver com o mundo natural. E nós temos também que tomar cuidado com aquilo que nós falamos ou fazemos, porque tudo isso interfere na nossa vida. Eu quero que você comece a entender uma coisa. O pecado é o que dá legalidade para o diabo nos atacar. O que dá legalidade aos demônios é o pecado. E então eu quero que você entenda uma coisa. O nosso maior inimigo não é o diabo. O nosso maior inimigo não é o mundo. O nosso maior inimigo somos nós mesmos. Precisamos aprender a vencer nós, a vencer os nossos desejos, vencer o nosso eu, vencer o nosso querer. Eu quero falar de algumas questões importantes, que a primeira delas é a audição. Eu tenho observado e analisado nessas libertações que nós fazemos, de que nem sempre adianta você expulsar, você vai lá em nome de Jesus, eu repreendo toda a maldição, eu não entro no demônio, hereditário, ele te expulsa, te repreende, ele vai embora, porque no nome de Jesus ele tem que ir. Mas se nós não fechamos a porta, se nós não tirarmos a sujeira, aquela sujeira vai continuar ali, então as portas continuarão abertas, e quando eu estiver ali ele vai embora, mas eu vou para a minha casa, e ele volta, e volta pior. Por quê? Porque não adianta você, estar lá cozinhando, fazendo aquele pudim maravilhoso, aquele pudim gostoso, um capricho, e aí você derruba a leite moça no chão da tua cozinha. E aí você deixa aquela leite moça lá, você está fazendo um monte de coisa, passa-se um tempo, daqui a pouco vai começar a ter o que em cima da leite moça? Moscas ou formiga. Não adianta você enxotar a mosca ou pisar nas formigas, porque a mosca que você enxotou ela vai embora, mas você parou para fazer outra coisa, ela volta. Para que as moscas não voltem, nem as formigas voltem, eu preciso limpar aquele lugar, passar um papel, guardanapo, qualquer coisa assim, tiro o grosso, depois pego um pano, beijo, desinfetante, alguma coisa que venha mudar o cheiro daquele. Porque se o cheiro continuar sendo de leite moça, a mosca vai continuar voando ali, e as formigas indo ali. Se você expulsar o demônio de uma pessoa, repreender a maldição daquela casa e tudo mais, mas não fechar a brecha, não tirar a sujeira, não tirar aquilo que fede dentro daquela casa, as moscas, enquanto você estiver lá abanando, elas vão embora. Mas quando você for embora, precisamos aprender a lidar com o mundo espiritual. Mas o que tem a ver com o culto de arrependimento? Calma. Não estou louco nem. Vou ficar hoje. Deveria. O texto aqui fala: arrependei-vos, pois. A primeira coisa para que eu possa limpar a minha casa, limpar a minha cozinha, é o arrependimento. Eu preciso me arrepender. Porque sem arrependimento não tem como eu pedir perdão. Como pedir perdão de algo que eu nem tenho noção do que eu fiz? Como pedir perdão por algo que eu não tenho noção de que seja pecado? Então não há arrependimento. Arrependimento é quando vem a minha consciência, aquilo que eu fiz e que eu sei que desagrada totalmente ao Senhor. Então aquilo vem e quebra meu coração e gera um arrependimento dentro de mim, a qual me impulsiona a pedir perdão ao Senhor. Aqui Atos está falando o seguinte: arrependei-vos, pois, e convertei-vos, para que sejam apagados os vossos pecados. Pecado, amados, é algo que, digamos assim, é uma porta para que
área afetando as famílias. Destruindo lares, casamentos, finanças. Simples fato. Sabe, amado? Você abre a porta do mundo espiritual, então eles acabam entrando. Aonde entra o arrependimento nisso? Na tua vitória. Sem arrependimento, não há vitória. E hoje é o culto do quê? Então vamos prestar mais atenção, para você entender melhor. Qualquer área da tua vida que não está bem, não é Jesus. Não pertence a Jesus. Pertence ao diabo. A Bíblia é bem clara. O diabo veio matar, roubar e... Mas Jesus veio para dar vida e vida. A área da tua vida que não é em abundância, mas é em falta, em miséria, em discussão, em briga e confusão, essa área não é de Jesus. Essa área está na mão do diabo. Toda área da minha vida que está em Cristo Jesus, a paz, a bênção, a graça. Mas as áreas da minha vida que está na mão do diabo, por causa do pecado, a discórdia, a confusão, o contento. O diabo veio matar, roubar, destruir. Qual é a área da tua vida que ele está matando? Qual é a área da tua vida que ele está roubando? Qual é a área da tua vida que ele está destruindo? Ei, presta atenção, se você não está vivendo em abundância, alguma coisa está errado. Há pecado escondido na tua vida. E quanto mais pecado há, menos chance temos de chorar pelos nossos pecados. Porque ficamos insensíveis à voz do Espírito Santo. O pecado, quando se amontoa dentro de nós já não sentimos mais arrependimento. Nos quebrantamos mais diante do Senhor. Não choramos mais na presença do Senhor. Mas, pastor, não é bem assim o versículo, presta atenção. Jesus não promete vida abundância para mim no céu. Porque no céu eu sei que eu não tenho. Essa vida abundância que ele promete é aqui na terra. Porque no céu eu sei que eu vou ter. Ele está falando aqui na terra. Uma vida abençoada aqui na terra. Porque no céu, amado, o diabo não vai entrar para roubar, nem matar, nem destruir. Ele não tem poder para fazer isso no céu. Aonde ele vai? Na terra. Então Jesus não está falando do céu, está falando da terra. Eu preciso que você comece a pensar comigo. A causa de tudo isso, a fonte de tudo isso, não é Jesus. A fonte dos nossos problemas e dores e lutas é o pecado. Então nós temos que parar de ficar abanando, temos que parar de ficar soprando, temos que parar de ficar pisando em formiga, porque eu posso matar 100, 200 mil formigas, mas se eu não limpar a minha casa, elas continuarão vindo. Você está entendendo a introdução da palavra? Para mim entrar no versículo da pregação, você precisa entender a introdução. Presta minha atenção. Nós estamos vivendo de abanar moscas. Show, vai embora, vai embora. Parece Abraão, quando está dando sacrifício, as aves de rapina vêm, ele luta, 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 se cansa e morre. Estamos tão cansados de lutar, que muitos aqui nem força tem para lutar mais. Por quê? 1, 2, 5, 10 anos na igreja e a vida não muda. O casamento não muda. As finanças não mudam. O problema emocional não muda. A depressão não vai embora. A dor não some. A enfermidade continua. Meu irmão, e ficamos enxotando demônios. Enquanto nós devemos parar e ver realmente onde está o problema e atacar o problema, nós ficamos atacando demônios. O demônio não tem autoridade aonde o perdão e o sangue de Jesus está. É aqui que nós estamos errando. Por isso que o culto é o culto do arrependimento. Precisamos parar, nos consertar e lutar a luta que Deus quer que a gente lute. A verdadeira luta que vai fazer a diferença na minha e na tua vida. Amém? Amém. Vocês estão entendendo isso? Amém. Provérbios 26. Abre comigo. Meu irmão, o ladrão só entra se a porta está aberta. Porque se eu estou lavado no sangue de Jesus, os anjos me guardam, o Senhor está comigo, o Espírito Santo está em mim. Não tem como entrar. Ele só entra essa porta aberta para ele entrar. E quem abre a porta? Provérbios 26 diz assim: como pássaro a vaguear, como andorinha a voar, assim a maldição
abobrinha no seu lar, assim a maldição sem causa não encontra pouso. Amados, nós estamos tão errados de ficar preocupados com as pessoas que lançam maldição, que fazem macumba, que faz isso, que faz aquilo. Meu irmão, deixa fazer, porque se eu estou com a minha vida debaixo do sangue do Cordeiro, se eu estou em santidade, se eu estou diante do Senhor, a maldição vem, não tem porta aberta. Como eu abro uma porta? Com o pecado. Eu abri uma porta com o pecado.
mentira. Como eu vou fechar o pecado na porta da mentira? Falando a verdade? Não, falando a verdade eu vou manter as outras portas fechadas, mas aquela que eu abri continua aberta. Eu só fecho uma porta quando eu me arrependo, me converto e confesso. Quando eu entrar no texto de fato aqui, vai ficar tenso para você e para mim. Que é uma introdução para você entender a mensagem. Porque hoje é noite de nós nos arrependermos. Hoje é noite de nós nos convertermos ao Senhor. De fato, nos converter ao Senhor. Muitas pessoas fazem as coisas aqui dentro porque é o pastor que pede. Mas não entende porque o pastor pede. Eu sou chato com algumas coisas. Mas não é porque eu sou chato, porque a Bíblia me manda fazer assim. Alguns exemplos. Eu não gosto que suba no altar de bermuda. Não me importa se ensaio, louvor sobe de calça. Mulher de alcinha, não gosto, não quero que suba de alcinha. Aqui em cima não é lugar para essas coisas. Aqui em cima não é lugar de estar de boné. Não é lugar de homem público. Não, não é lugar. Ah, pastor, eu uso. Você usa lá, quando você quiser. Aqui em cima não. Aqui em cima não. Eu não gosto que criança suba aqui. Então, eu sempre falo para os pais, cuidado, aqui em cima não vai brincar. Eu não gosto que os adultos sentem aqui. Fica sentadinho aqui, batendo papo. Isso aqui não é cadeira, aqui é altar. Por quê? Porque o altar é santíssimo. Há um peso de uma coisa feita embaixo, mas quando eu pego aqui em cima, o peso é muito maior. E quem vive no altar se santifica ainda mais. Que a responsabilidade é maior. Então é o que diz a palavra, e leva a sério a palavra. Então, tem certas coisas que não é, que eu não quero brechas dentro da igreja. Porque eu sei que quando as brechas se abrem, o primeiro alvo sou eu. O primeiro que vai tomar a pancada sou eu. Então, vocês abrem as brechas. E quem sabe quem passa as noites escutando? Aí está lá eu e a Kelly lá, passando o nosso fogo, a gente não sabe por quê. Pastor Elias, pastor Eliane lá na mão, perrengue, não sabe por quê. Por quê? Porque nós estamos sendo cobrados de portas que muitas vezes vocês não. Por isso que eu sou chato. Para quê? Para evitar que a gente evite muitas guerras necessárias, para mudar as que são necessárias. Para de fato lutar pelo povo, para Deus abençoar, para Deus prosperar, para Deus curar, para Deus restaurar casamento. Então, irmãos, o pecado não se leva na brincadeira. Eu quero que você entenda uma coisa. Deus diz assim: eu sou o que sou. Amém? Amém. Deus era o mesmo ontem, hoje, será? Eternamente. Então, presta atenção. Não importa se você pecou 20 anos atrás, se o pecado que você cometeu há 20 anos atrás não foi assentado, não foi lavado, não foi regenerado, continua essa porta aberta e é por lá que você está sofrendo. Porque no mundo espiritual o tempo é diferente do tempo daqui. Aqui passou-se 20 anos, no mundo espiritual é agora. Porque os demônios enxergam o pecado agora. Porque enquanto ele não for lavado e remido, o pecado é atual. Para nós, passou 20 anos. Mas se você não fechou a brecha direito, os demônios estão enxergando o pecado agora. Eles continuam te atacando. E quando houver aquela porta, eles vão te atacar. Por quê? Porque ele veio matar, roubar e destruir. Mas a gente lida de qualquer maneira com o pecado. Eu vou começar a explicar algumas coisas sobre o pecado. Eu vou começar a pregar agora. 1 João, capítulo 1. 1 João 1, abre comigo para nós começarmos a pregar. Você entendeu a introdução? Amém. Bem light, né? A introdução foi light. Ou não foi? Se não foi, eu vou ter que pedir as palavras, porque agora o negócio vai ficar tenso. É culto do? Amém.
anunciamos, que Deus é e não há nele trevas nenhuma. E não há nele trevas nenhuma. Se dissermos que temos comunhão com ele, Deus, e andarmos em trevas, mentimos e não praticamos a verdade. Mas se andarmos na luz, como ele na luz está, temos comunhão uns com os outros, e o sangue de Jesus Cristo, seu Filho, nos purifica de todo pecado. Se dissermos que não temos pecado, enganamos a nós mesmos, e não a verdade em nós. Se confessarmos os nossos pecados, ele é fiel e justo para nos perdoar o pecado e nos purificar de toda injustiça. Amados, eu quero pregar em cima desse texto. Presta atenção, primeira coisa, em Deus não há trevas nenhuma. Amém? Em Deus não há trevas nenhuma. E aqui diz, se andarmos na luz como ele na luz está, o sangue de Jesus nos purifica de todo pecado. Eu quero dizer uma coisa, enquanto o nosso pecado estiver na região das trevas, não há perdão de pecado. Enquanto o nosso pecado estiver oculto, não há perdão de pecados. Muitas vezes você não entende, e você acha que, eu vou pedir perdão para Deus, mas você não confessou o seu pecado a quem de direito, o seu pecado continua na região das trevas. Enquanto ele estiver nas trevas, Deus não age no pecado nas trevas. Deus só purifica o pecado quando ele é trazido para a luz. Deus não é Deus de trevas, ele é Deus de luz. Enquanto o teu pecado estiver reinando nas trevas, estiver oculto nas trevas, ele vai continuar sendo uma porta aberta na tua vida. E aqui está um grande segredo, que eu vou explicar para muitos que não entendem. Eu ouço muita gente falar muita coisa sobre isso, mas hoje eu vou falar uma coisa que você vai entender, que o Espírito Santo abra a sua mente como tem aberto a minha. Preciso entender que o pecado, o sangue de Jesus, só é coberto, só é perdoado, quando eu trago o meu pecado para a luz, no reino de Deus. Então no reino de Deus eu sou tratado, perdoado, lavado e remido. Mas enquanto o pecado estiver nas trevas, ele continua sendo uma porta aberta para o diabo nos atacar. Precisamos entender isso. O pecado, Jesus só purifica quando vem para o reino da luz. Provérbios 28, 13 diz assim: o que encobre as suas transgressões, ou seja, o que esconde os seus pecados, nunca prosperará. Mas aqueles que confessam e deixam, alcançam o seu pecado. Aí você está olhando para a pessoa, ela é trabalhadora, ela faz de tudo. Mas ela não prospera nunca. Sempre endividada, sempre com problema, sempre na luta, sempre na dificuldade. Por quê? Pecado. Pode não ser de hoje, que a pessoa está acusando, está vindo na igreja, mas tem pecado que foi cometido lá atrás, que não foi acertado, não foi fechado, e enquanto não houver confissão desse pecado, vai ser uma porta aberta para o diabo destruir a tua vida. Quantas pessoas estão vivendo isso? O que encobre as suas transgressões nunca prosperará. Quantos querem prosperar aqui? Está na hora de você parar de esconder o seu pecado e procurar ajuda para corrigi-los. A igreja está entendendo? Mas aquele que confessa e deixa, alcança misericórdia. Enquanto o pecado estiver encoberto, não há prosperidade, não há crescimento, a vida fica amarrada, presa. Mas Deus sabe tudo, então. Deus sabe tudo mesmo. Por isso que o diabo vai lá e fala: Deus, está aqui, ó, me deu direito, legalidade. E Deus não pode fazer nada enquanto você não se arrepender, enquanto você não se consertar. O diabo vai continuar te atacando por aquele pecado. Precisamos aprender a lidar com o pecado. Tá, meu irmão? O diabo cobra, o pecado encoberto. A vida é sua e as escolhas também. Amém? Você precisa aprender a abrir a sua boca e confessar o seu pecado. Enquanto você fica só orando e confessando para Deus, sabe o que acontece?
quando você confessa o seu pecado para Deus? Deixa eu te explicar aqui uma coisa interessante. Está aqui os teólogos de plantão, os professores de plantão. Quando você confessa o seu pecado para Deus, você está resolvendo o seu problema com a eternidade, com o mundo da luz. Você está resolvendo o teu problema no reino de Deus. Você e Deus estão resolvendo o problema. Ó, Senhor, eu pequei, eu menti, eu cobicei, eu desejei, eu menti, eu enganei, eu furtei. Você confessa para Deus. Você está resolvendo o seu problema com Deus, a eternidade. Você é salvo. Você está salvo porque confessou ao Senhor o seu pecado. Mas se você não confessar o seu pecado, a quem de direito, mesmo sendo salvo em Cristo Jesus, vai viver uma vida amarrada, presa, cheia de problemas? Por quê? Porque pecado confessado a Deus é resolvido com Deus. Mas se eu tenho que confessar com alguém, eu tenho que confessar para aquela pessoa. Zaqueu, quando se converte, ele fala: Senhor, se alegrou, uma verdadeira salvação, conversão. Se eu defraudei alguém, eu vou lá restituir. E a lei manda restituir 4 vezes mais. Ele fala o quê? Eu vou restituir 4 vezes mais, porque eu vou cumprir a lei. E quem eu defraudei, eu vou devolver. Por quê? Porque ele quer conserto. Ele não quer ser salvo, mas ter uma vida miserável. Ele quer ser salvo e ter uma vida em abundância. Resolver o problema com Deus resolve a tua salvação. Resolver o problema com as pessoas aqui de direito resolve a tua prosperidade na terra. Muitas vezes estamos amarrados na nossa vida, porque vamos deixando rastros. Rastros da nossa vida sem resolver. Pecado sem confessar. Pecado sem pedir perdão. Problemas sem se consertar. Dívidas que eu não renegocio. Pessoas que eu devo que eu não vou lá. Livros que eu peguei que eu não devolvi. E coisas mais. E vai se amontoando de problemas. E vai amontoando sujeira na tua vida. Então você vive salvo, porque confessa para Deus. Mas vive preso, sendo destruído, massacrado pelo diabo na terra. Porque resolveu o teu problema de salvação, mas não resolveu o teu problema de vida com Deus na terra. Precisamos entender isso. Presta atenção. Eu preciso resolver o meu problema na terra também. Tiago 5,6: confessai as vossas culpas uns aos outros e orais uns pelos outros para que sareis, ou para que sejais curados. Muita gente está doente porque tem problema acumulado não resolvido. E aí, de hora a hora, uns são curados, outros não são. Por quê? A pessoa não confessa. Se tem alguma coisa contra o teu irmão, você e ele só, vai até ele, procura ele, resolve, conversa, expõe e peça perdão, diz a Bíblia. Se o teu irmão te perdoar, se ele não te ouvir, chama 2 testemunhas de volta. Se não te ouvir, chama os líderes. Se não te ouvir, abandona. Deixa de lado que a pessoa vai sofrer. Mas o que Jesus está dizendo? Você tem que ir atrás. Você tem que ir lá chamar a pessoa e se concentrar com ela. E se concentrar e falar: ó, nós erramos, eu peguei contra ti, tu pegou contra mim, o nosso erro foi aqui, nosso problema é aqui. É confessar, eu errei contigo sim, eu te enganei, eu menti, mas eu quero me corrigir com você, por isso eu vim pedir perdão. E outra passagem Jesus fala: se você cometer pecado com alguém e for lá pedir perdão, perdoe. Perdoe. Se essa pessoa pecar contra ti 7 vezes no dia e ela vier até você confessar o seu pecado, perdoe. Só tem perdão quando se confessa. Não, pastor, eu confesso só para Deus. Então você tem o seu problema de salvação resolvido, mas você não tem o seu problema de vida em abundância resolvido. A igreja está entendendo? Amém. A gente começa a ler a Bíblia. É fato que 2 concordar na terra será ligado no céu, e o que 2 desligar na terra será desligado. É a continuidade do que eu li para vocês. Ou seja,
Sofre a pessoa e sofre nós. Por não cumprirmos a palavra que o Senhor está dizendo para nós fazermos. Dizendo, vai até ela. E se alguém pegar contra você e vier até você, perdoe. 7 vezes no dia, perdoe. Aí Pedro faz aquela perguntinha que não deveria ter feito. Mas Senhor, quantas vezes eu devo perdoar? 70 vezes 7 por dia. Por quê? Porque o perdão tem poder de afastar a maldição. O perdão é uma das chaves que fecha portas na cara do diabo. Por isso que é tão difícil pedir perdão e liberar perdão. Por quê? Porque diz literalmente, perdão é batalha espiritual de fato. Muito mais, um nível muito maior de batalha espiritual do que jejuar, orar e expulsar demônio. O liberar perdão é tão forte, que eu não preciso nem orar expulsando esses demônios. Jesus fala quando a pessoa não perdoa, os verdugos vêm e atormentam aquela pessoa. Até ela pagar o último centavo, ou seja, até ela pagar o último pecado, ela vai ser atormentada por aqueles demônios. Mas uma vez que ela pede perdão, ela se conserta com Deus e com quem tem que ser consertado, imediatamente aqueles demônios são expulsos, porque é lei da palavra de Deus. Tem que escutar lá, gente, sai cabeça, sai. Estou aleluiado. E aí não sai, não muda. Por que não muda? Porque tem uma lei espiritual dizendo sobre isso. Que se você não perdoar, os verdugos vão atormentar. Você está entendendo, igreja? Amém. Pastor, mas você está falando tudo e onde entra o arrependimento? Será que você não entendeu ainda? Complicado, né? É simples, né? O perdão dos nossos pecados por Deus nos dá eternidade. Mas as confissões dos pecados da terra retiram da mão do diabo a procuração que ele tinha contra nós e faz com que ele não toque mais em nós, nem entre mais em nenhuma área da nossa vida. Ou seja, pedir perdão para Deus, confessar para Deus, cheio de problema mal resolvido. Não confessa. Mentiu, enganou, xingou, falou mal do irmão, mas não tem coragem de ir lá e pedir perdão. Ah, já pedi perdão para Deus. Sabe, irmão, tem gente que tem problema com traição. Não, já pedi perdão para Deus, não preciso confessar. Então, você confessou para Deus, resolveu a sua salvação. Mas enquanto você não confessar, quem de direito? Ah, vai haver uma ofensa, vai haver uma ruptura espiritual entre vocês. O diabo por ali vai te atacar o resto da tua vida. Se não houver confissão, não há remissão de pecados. Mas se você resolve a tua eternidade, você tem uma vida amarrada na terra. Está entendendo, igreja? Amém. O pecado abre portas, mas o perdão e a confissão fecham portas. Está na hora da igreja aprender a se arrepender. Para quê? Para que sejam apagados os nossos pecados, Atos capítulo 3. Porque só assim, apagados os nossos pecados pelo sangue de Jesus, as portas se fecham. E eu não preciso ficar preocupado orar 3 horas de madrugada para o diabo não entrar na minha casa. Ele não entra. Eu preciso ficar preocupado em ungir toda semana a minha casa. Ele não entra. Eu preciso ficar preocupado em ficar vigilante o tempo inteiro. Se eu estou debaixo do sangue, ele não toca. E ponto final. Você está entendendo o problema? Está entendendo a seriedade? Lucas 17, 3, olhai por vós mesmos. Se o teu irmão pecar contra ti, repreende-o. Se ele se arrepender, perdoe.
Mateus 18, 15, fala de novo a mesma coisa. 2 Crônicas 7, 14. Se o meu povo se chamar pelo meu nome, se humilhar, orar, buscar a minha face, se converter dos seus maus caminhos, ouvirei dos céus, perdoarei os seus pecados e sararei a tua terra. Mas atenção, se o meu povo se chamar pelo meu nome, primeira coisa, se humilhar. O que é humilhar? Me humilhar é ir resolver o meu problema com quem tem que ser resolvido. Foi contra Deus que você pecou, você precisa se humilhar para se consertar com Deus. Não é assim? Foi contra o teu irmão que você pecou, precisa se humilhar na presença do teu irmão. Jesus fala da parábola do homem que devia muito e que devia pouco. Chamou um e falou, olha, você me deve muito. Paga o que deve, senão tu vai ser preso. Aquele homem chorou, pede perdão, tem misericórdia, tem compaixão de mim, tem compaixão de mim. E o rei falou, olha, tá bom, está perdoado as tuas dívidas, está perdoado, você não me deve mais nada. Aquele homem estava todo contente, mas na esquina ele encontrou outro que devia R$50 para ele. Ele, não, se paga o que deve, eu não tenho, depois de pagar, não, agora, não tenho. Então, mandou prender. O rei chamou aquele homem e falou, cara, você é muito mau. Você vem até mim, pede perdão para mim, eu te perdoo. Uma quantidade tão alta, e o cara te devia tão pouco, você não consegue até ele pedir perdão, liberar perdão para ele. Ou seja, temos tanta facilidade de nossos muitos pecados até Deus, falar, Deus, me perdoa, você volta aqui, na vida assim, assim, assim. Às vezes nós temos coisas pequenas com os irmãos, e nós não vamos. Nós não perdoamos. Nós não nos consertamos. Só que o relacionamento que você tem aqui uns com os outros vai dizer para Deus até onde você pode chegar no seu relacionamento com Ele. E é isso que a igreja não entende. Por que que Deus quer que você confesse o pecado um para o outro? Porque quando você pede perdão para o outro, vai lá até ele e fala, eu errei contra você. Você aprende a entender que você não é melhor que ele, nem ele é melhor que você. Precisamos aprender a resolver as nossas diferenças para podermos ter uma vida melhor com o Senhor. Então, o culto do arrependimento é isso. Se você não se arrepender da vida que você tem levado hoje, se você não se arrepender da maneira que você tem orado, buscado a Deus, se comprometido com as coisas de Deus, nós temos muito pecado. Vou começar a falar alguns aqui. Eu vou falar os nossos. Não vou falar o meu nem o seu. Vou falar os nossos. Tá bom? Vou te dar alguns motivos para você se arrepender. Primeiro, nós não levamos a sério a obra de Deus como deveríamos. Nós brincamos de crente ultimamente. Porque as pessoas na Bíblia, elas serviam a Deus todo dia, toda hora, a qualquer momento. Hoje nós servimos só na hora do culto. Estou mentindo? Hã? Deixa eu falar mais uma coisa que nós vamos nos arrepender. Nós vamos arrepender a maneira que nós tratamos os outros. Nós queremos ser tratados de um jeito, mas tratamos os outros de outra maneira. Você está entendendo ou não? Não é verdade? Nós queremos que Deus nos perdoe, mas nós temos dificuldade em perdoar o nosso irmão. Nós achamos que somos melhores que os outros. Culto de arrependimento. Eu quero que você entenda uma coisa. Não adianta você, nós estar na hora de sair dessa vida espiritual rasa, dessa batalha espiritual rasa que nós estamos vivendo. Porque alguns aqui dentro ficam enxotando demônios, enquanto outros continuam sujando e trazendo, atraindo moscas aqui para dentro. Está na hora de a gente levar a sério a igreja. Levar a sério o nome de Jesus. Levar a sério o reino de Deus. Levar a sério a palavra de Deus. Sabe o pecado sério que nós temos cometido? Nós não queremos ler a Bíblia. Uma dificuldade é ler a Bíblia nos grupos. As pessoas começam e param. Um capítulo por dia a igreja tem dificuldade de ler. O que dirá orar uma hora por dia? Quer mais motivos para se arrepender? Sabe qual é o maior motivo de se arrepender? É de que o preço que Ele pagou por nós nunca estaremos dispostos a pagar 1% desse preço por Ele.
O que ele fez por nós, o mínimo nós não queremos fazer por ele. Se eu estou cansado, a obra de Deus fica de lado. Se eu estou com problemas, a igreja fica de lado. Se eu estou em problemas financeiros, o dízimo é esquecido. Sempre o que é de Deus é deixado para cima do plano. O nosso sempre vem à frente dos planos de Deus. Esse é o motivo para se arrepender. Porque dizemos com a boca que Deus é o maior, o melhor, o principal. Mas com as atitudes mostramos para Ele que é tudo mentira. Somos o povo mais mentiroso que tem na face da terra. Quando levantamos a mão para cantar, nós cantamos maravilhosamente bem, mas vivemos miseravelmente mal. Por quê? Porque achamos que somos bons, mas bom só tem é Deus. Precisamos mudar. Eu não preciso falar mais, porque a lista é muito grande. Se você acha que você não está enquadrado nisso, você é mentiroso. Aquele que acha que não tem pecado, acabamos de ler, é mentiroso. Todo mundo aqui dentro, eu e você, precisamos mudar. Precisamos aprender a lidar com o que realmente é sério para Deus: o pecado. Como você tem lidado com o seu pecado? Irai-vos, mas não pequeis. Quantas vezes nós iramos e extrapolamos de vez? É noite de arrependimento. Se essa palavra simples, mas bem objetiva, não te levar a pensar na tua vida, eu vou dizer uma coisa bem séria: você corre o sério risco de cair e se desviar da presença de Deus. Se uma palavra dessa não te incomoda, é porque o Espírito Santo já está bem longe de você. Não sou eu quem digo, é a Bíblia. A Bíblia é séria quando ela trata com o pecado. Se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo. Eu quero saber se tem homens e mulheres de Deus nesse lugar, dispostos a se arrepender. Culto do arrependimento. Se arrepender pela vida que estamos levando. Ano após ano, não ganhamos vidas para o Senhor. Ano após ano, continuamos na mesma briga, no mesmo problema, na mesma luta, na mesma dor. Quando nós vamos lutar contra o nosso caráter? Quando nós vamos nos levantar para lutar contra a nossa personalidade? Quando você vai parar de brigar pelas mesmas coisas? Quando você vai amadurecer, deixar de ser menino, se tornar um homem ou uma mulher de Deus? Até quando nós vamos viver as mesmas dores, os mesmos problemas, os mesmos pecados? Se andarmos na luz, como Ele na luz está, temos comunhão uns com os outros. Você tem comunhão com o seu irmão? Você tem comunhão com a igreja? Ah, mas eu tenho aquela minha listinha de quem eu não gosto. Então, começa aí para quem você não gosta e pedir perdão. Porque você deve amar essa pessoa, porque ela é de Cristo como você é. Quer mais motivo para se arrepender? Já dei vários. E é só o começo de uma lista extensa e grande. Quantas vezes estamos ofendendo o Espírito Santo? Quando entramos por essa porta dentro e no meio do louvor ficamos mexendo no WhatsApp, mandando mensagem no Instagram. Quantas vezes ofendemos o Espírito Santo quando estamos aqui dentro no meio da palavra, pensando lá fora: quem ganhou as eleições? Pensando em algum programa, quando o pastor vai parar de falar, para ele poder ir embora. Porque a palavra nos cansa. Cansa a palavra porque não temos mais o Espírito. Porque quem tem o Espírito Santo ama ouvir a palavra de Deus. Seja agradável ou não, é a palavra de Deus. A palavra de Deus deveria agradar. Nós vamos na África, um culto no ano tem menos de 6 horas. Vai na... aqueles países asiáticos, o culto deles é de 10 horas. Eles oram 2 horas por dia, no mínimo. Um pregador lá que não ora 2 horas por dia não pode ser pregador. Um obreiro que não ora 1 hora por dia não serve para ser diácono.
se o culto passa de 2 horas. Todo mundo fica invocado, pastor. Porque tem que ser mais rápido. Está cansando. A palavra está cansando. Não é que a palavra cansa. Nós não queremos mudança. Tem nos faltado espiritualidade. Porque tem sobrado carnalidade. Que é mais um motivo para se arrepender. A cada culto estamos esfriando mais e mais. Tínhamos cultos avivados, cheios da unção e do poder de Deus. Se você não tem falta, eu sinto. Se você não quer mudança, eu quero. Se você não está preocupado, eu estou. Se você não dá importância, eu dou. Porque sem o Espírito Santo, eu me recuso. Me recuso a fazer qualquer coisa sem Ele. Se você não dá valor para quem o Espírito Santo representa para você, você não tem nem passagem para entrar no céu. Porque Ele é o passaporte na vida do crente que vai levar para a glória. Quando Jesus voltar, é Ele que vai nos levar. Quem é luz? Porque o Espírito é a luz em nós. Tem crente preso no Velho Testamento. Mas nós somos da nova aliança. Nós somos de Cristo Jesus. É Ele que nos salvou. Morreu por nós. Por um alto preço que nós não damos valor. Muitas vezes cuspimos na cruz de Cristo porque não queremos negar nós mesmos. Você briga todo dia na mesma coisa. Você é teimoso no mesmo problema há anos. Você vive o mesmo pecado há mais de anos. Quando você vai acordar? Quando você vai dizer, chega Deus, eu não aguento mais? Quando você vai dizer, eu não quero entrar na igreja de qualquer jeito, eu quero entrar lá e ser diferente? As coisas velhas já passaram. Não passou. Cadê Cristo? Cadê o Espírito Santo? Então, na vida das pessoas, deveríamos ver Jesus nelas. Nós olhamos para as pessoas e algumas atitudes, vemos o diabo, mas não vemos Jesus. Por quê? Porque não há mais arrependimento. Estamos brincando com o pecado. E depois suamos expulsando moscas. Alguns nos chamam moscas, enquanto outros chamam elas para dentro da igreja. Quem é você? Aquele que suja para atrair mosca ou aquele que limpa para fechar as portas? Se você é daquele que limpa para fechar as portas, então está na hora de nós nos arrependermos do que temos feito. Se você para contra qualquer um aqui dentro que seja, o menor que for, o que você faz a ele, você está fazendo a Jesus. A fofoca mais boa que for, você está pecando contra Jesus. Quanto pecado bobo cometemos, só para nos aparecer entre os nossos irmãos mais próximos. Na rodinha dos irmãos, pecamos tão bobamente, com chocarrices, brincadeiras que não edificam. Em vez de o cristão ter brincadeiras sadias, o cristão está tendo brincadeira mais pesada que o mundo. Vejo pecados dentro da igreja que eu não vejo no mundo. Vejo algumas sujeiras dentro da igreja que eu não vejo lá fora no mundo. Eu me pergunto, aonde está a igreja de Jesus Cristo? Quer mais motivo para se arrepender? O jovem se prostitui. Fica aqui, fica lá, veja lá, na internet, vê o que não era para ver. Apoia o que não era para apoiar. E os pais consentem. Quando põe o Wi-Fi no quarto, deixa eles à vontade, até 3, 4 horas da madrugada, no celular e no iPhone. Ah, meu filhinho, minha filhinha. Teu filhinho e tua filhinha. Está vendo coisas que você jamais pensou e viu. Eles estão vendo e estão sabendo. Por quê? O pecado tem consumido as nossas famílias. E nos falta homens e mulheres íntegros, de oração,
Vamos fechar as portas para que as moscas não voltem. Vamos limpar essa sujeira.